Oi pessoal, tudo bom com vocês? Hoje venho com um vídeo muito especial, porque é uma dica maravilhosa para quem quer alugar carro durante sua viagem de uma forma muito econômica. Você vai pagar a metade do preço. Para isso, você precisa ter qualquer cartão da bandeira Mastercard e se cadastrar previamente nesse site aqui, Mastercard Surpreenda, tá? Você entra aqui no Google e coloca Mastercard Surpreenda, tá? Quando você digitar já vai aparecer. E aí você clica aí nesse site. E caso você não tenha o cadastro, você se cadastra aqui nessa parte aqui, ó. Cadastre-se. Como eu já tenho o cadastro, eu vou entrar. Aí você vai colocar o seu e-mail e sua senha. E entra. Bom, a cada compra que você realizar no seu cartão, independente do valor, você vai acumular um ponto. Eu tenho 530 pontos, ó. Então aqui são os meus pontos. E aí quando você vem aqui embaixo, você vê que pode trocar por várias coisas, ó. Eu vou escolher a categoria de viagens. E aí em categoria de viagem, eu compro uma diária por duas diárias e pago uma só. Aí, ó, saiba mais. Você vem aqui, troque seus pontos. Então você vai trocar, ó, confirma. A cada 15 pontos você ganha um voucher. Só que esse voucher dá para você comprar todas as diárias que você precisa, tá? Ó, parabéns, já gerou meu voucher, esse aqui. Então eu vou copiar ele primeiro, tá? E tem validade de 15 dias. Aí eu vou para o site do parceiro, ele já vai me redirecionar para lá, tá? Não posso entrar direto no site da Avis, não. Tenho que ser direcionado por lá. E aí, ó, já vai dizer aqui, ó, uma diária, 15 pontos, igual duas diárias com seguro Ali incluso. E aí eu posso alugar por até 27 dias, tá? Então venho aqui, ó, reservar meu carro. Eu vou escolher a cidade, tá? Eu vou pegar ele no aeroporto de Congonhas. Você escolhe isso e retirar e devolver em Congonhas também. E aí a data vai ser do dia 21 ao dia 25, certo? Aí eu vou colocar aqui, ó, o horário que eu vou retirar. Então, o meu voo chega de 4h20. Eu vou colocar para retirar o carro às 15 horas, tá? Porque eu preciso de um tempo para desembarcar e pegar o carro. Então, eu vou devolver no mesmo horário, às 15 horas ou às 17 horas do dia 25, para dar as diárias completas, tá? São quatro diárias aí. E aí eu coloco escolher carro. Eu vou selecionar esse carro aqui com essas categorias aqui, ó. Eu vou pagar R$ 76,50, é o valor da diária, mas não é esse valor que eu vou pagar não, tá? Olha só. Já vem com seguro contra terceiros e aqui vem outra dica maravilhosa que eu vou dar para vocês, tá? Olha só. Se você quiser, você já pode contratar essa proteção de veículos aqui, que é R$ 28 por dia. E aí o valor fica esse, ó, R$ 299,42 já com o desconto, tá bom? Porque você vai pagar, ó, 4 vezes de R$ 28, vai dar 112 mais os impostos. Ou 4 vezes de R$ 38 vai Seu carro vai sair por R$ 153, mais um imposto, né? Que é esse aqui, ó, R$ 34, mais o seguro 112. É quase o valor do aluguel. Só que o meu cartão Mastercard Platinum já tem o seguro de veículo de aluguel, né? No caso, se eu for alugar um carro, eu tenho a cobertura até 30 dias. Então, eu não vou optar por esse seguro aqui. Contudo, eu preciso ter uma caução de R$ 9.000 no meu cartão de crédito na hora que eu for pagar
lá na hora que for retirar o carro, tá? Caso você escolha a proteção de veículo, que é essa daqui, você só vai precisar pagar, deixar uma caução de R$ 800, tá? Então, você pode aqui, ó, colocar proteção de acidente pessoal, você pode colocar assistência de vidro, eu não coloco nada disso. Bebê, ó, pode alugar cadeira. Você pode alugar a cadeirinha do bebê aqui, assento de elevação. No caso de Malu, para economizar, eu já vou levar a cadeirinha dela no carrinho do bebê. E aí eu boto, eu clico aqui em continuar. E aí eu vou preencher os meus dados, mas só para vocês saberem. Olha só, o local de retirada Congonhas, a data que eu vou pegar dia 21 às 17 horas e vou devolver dia 25 às 17 horas. O modelo é o grupo C, Ford Ka similar. E aí a diária do meu aluguel do carro tá saindo por R$ 38,25. Ou seja, eu tô pagando R$ 153 para 4 diárias. O seguro contra terceiro já está incluso e só tô pagando essas taxinhas aqui de R$ 19,87. Ou seja, o total que eu vou pagar é R$ 172 na diária do carro. Então, muito, muito barato. Porque eu vou pegar ele do aeroporto, vou para a casa da minha prima, que eu vou ficar hospedado na casa da minha prima. No dia seguinte, a gente vai para Campos do Jordão, volta e ainda vai ter mais um dia para viajar em São Paulo com o carro. Então, vale super a pena, porque só a passagem de ida e volta para Campos do Jordão de ônibus, do meu esposo, é bem maior do que esse valor aqui, ó. Então vale super a pena, tá bom? Se você vai viajar com um casal, ainda sai mais a pena ainda. Então você preenche seus dados e vai aparecer a opção de pagamento. Você vai clicar aqui, ó, e vai inserir o seu voucher e vai validar. E aí, ó, voucher válido. Vou clicar em reservar. Eu vou pagar agora, porque aí eu pago esse valor. Então é só clicar aqui em pague agora. E acrescentar os dados do meu cartão de crédito, lembrando que tem que ser o cartão Mastercard que você tem. Esse mesmo cartão tem que estar presente no dia que você for retirar o carro, tá bom? Então, as dicas foram essas. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha aí e se inscreve aqui no canal para não perder as dicas, tá bom? Até a próxima.